Bom dia, pessoal. Acabamos de acordar aqui, são. Ai, cara, me esqueci de ver a hora. 6h30, né? 6h33 da manhã. Claro, né? Olha lá, o sol tá até nascendo do outro lado lá. Atrás dos prédios. Por que que a gente tá acordando tão cedo assim, gente? A gente vai viajar? Não, não vai viajar. A gente vai tentar tirar o famoso número de utente de Portugal. Vamos no centro médico aqui de Aveiro. Disseram que são 3 pessoas por dia para fazer e que abre às 8. Então tem que tentar chegar antes de todo mundo. Já tô acordado desde mais cedo, fiquei nessa ansiedade aí. Vai fazer uma caminhadinha até lá. Tomara que a gente consiga. Beleza? Bom dia, gente. Tão com sono e tão com frio. Ontem foi o primeiro dia do verão e hoje a gente tá morrendo Hoje deu friozinho, hein? Deu friozinho, surpreendente isso. Porque aí depois que a gente fizer o número, aí ela vai falar pra vocês o que que acontece. que acontece? Que O que é isso que você tá fazendo? É um é? Um skincare. skincare. É um skincare pra secar essas espinhas. Qual o objetivo? Tomar agulhinha assim no braço? Ah, vacina. Será que a gente vai conseguir? Depois da última vez eu tô meio Desesperançosa? É. Desesperançosa. Ok. Então vamos. Vamos lá. Bom Bom dia, dia, vovó! bom dia, pessoal. Que horas são aí? 6h57. Estamos indo tentar fazer o nosso cadastro novamente. Já tentamos uma vez. Do número de utente. Já tentamos duas vezes. E agora é a terceira vez. E o que que é o número de utente? Que eu mesmo falei, né? Que é como se fosse o número do cartãozinho do SUS, só que aqui. Isso. É, você tem que ter um cadastro para você ser atendido e conseguir os descontos públicos. Isso, você tem o atendimento como um cidadão português. O valor É, mais em um conta, pouco mais né? em Um conta. pouco mais em conta. Porque na verdade, se você não tiver, você paga muito, Mais caro. muito Então é caro. muito mais em conta, né? É muito mais em conta, né? Estão precisando fazer um check-up, né? Isso. É, A também vai saúde. ser uma boa por isso tentar tomar a vacina. Tentar virar cuca, jacaré. Tentar fazer Porque alguma coisa aí para a saúde de todos. para você tomar a vacina, Tem tem que que ter ter esse o número número. do utente. Aí é fácil, aí você só bota lá, no agendamento. Tem até vacina sobrando, fiquei sabendo aqui na região. E a gente quer não tomar, né? Só que não tem como. Receberam 6 mil vacinas, mais de 6 mil vacinas. É. E não tinha braço para tomar. A gente doido com os braços aqui. Toma, bota no Disseram, da última vez que fomos lá, a gente tinha até gravado os vídeos, mas perdemos aí. E são 3 pessoas que fazem, que eles fazem um número por dia. Tem uma série de documentos, a gente vai até deixar para vocês aí na tela. Deixa eu dar até um espacinho aqui para entrar. Aí, aqui, ó. Esses documentos que a gente precisa levar. Estamos Vamos. indo com os documentos tudo. Se chegar lá, tiver 3 pessoas, tiver duas, a É, gente a já pode ir mulher embora. falou que se tiverem duas pessoas lá, nada feito. Se Já tiver era. uma pessoa ainda rola. Agora, se não tiver ninguém, nós somos os primeiros. Mas eu acho que a gente vai ganhar essa disputa. Porque tá muito cedo, não é possível, não tem ninguém Ah, na não rua. sei, hein, meu amor. Não Será que tem mais sei. um casalzinho maluco vindo de outro lugar Casalzinho brasileiro. para fazer número de É utente? igualzinho. Não. Tem uma pessoa aí, né? Vamos falar baixinho, porque agora a gente vai tentar fazer. Vamos lá, corre lá. Alguns momentos depois. Ó, pessoal, saímos ali agora da unidade e eles deram um papelzinho pra gente. Já não tá mais aqui comigo. Falaram que a gente tem que voltar cada um num horário mais tarde pra ir Você no. tem que chegar super cedo aqui, pegar uma senha. É, você chega cedo pra pegar a senha. Isso foi desse jeito com a gente. A gente veio, chegamos às 7h20 aqui. Foram 3 pessoas somente, porque são 3 unidades. Dentro de uma unidade Isso, só. dentro de um centro médico são 3 unidades. E aí o rapaz, que é o segurança lá, falou que a gente tinha que voltar, eu às Às 10 e 10 ela e às eu às 11, para poder 11. fazer cada uma em uma unidade, entendeu?
Aí a gente vai voltar pra casa, vai tomar um cafezinho, vai fazer qualquer coisa e depois a gente volta. Deixa eu mostrar pra você aquelas roupas do Harry Potter, que tem uma loja aqui que vende, pessoal. No caminho a gente encontrou aqui, eu achei que podia mostrar pra vocês, ó, vendendo os trajes aqui, ó. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, tem a foto aqui. Universidade, né, de Aveiro. Universidade de Aveiro. E esse de Aveiro, esse aqui, né? É. Nossa, olha lá, agora tá dando pra ver. Aí, ó. O Porto é 120, o de Coimbra é 174. E os roupinhas também tem a foto. Coisas nova. Universitárias aí, hein? 190 a toga. Rapaz! Aqui, ó. Bata, toga, farras, fitas e guitarradas. Olha, guitarradas, é. Né? Guitarradas pode ser disso, assim, não? De alguma festa folclórica. É, com certeza, olha ali. Você deixa no comentário. Tem até um do Bruno Mars ali. Tem, mas eu não entendi por quê. Por quê, né? Madonna. Madonna. É isso. Então, galera, ó, tomamos um cafezinho porque já tava dando até tontura de fome. Tava mesmo. €1,09 pra cada um, claro. Sim. Porque a fome tava demais e a gente já tava ficando até tonto. Um total aí de 2,18, pra você ver como eu sou bom em matemática também. E agora a gente tá voltando lá pra ver se as coisas finalmente vão se encaminhar, né? Só que aí o Daniel vai ser atendido agora às 10 e eu vou ser atendida às 11. Pra dar tudo certo. Aí, né? Sim, agora agendamento vou fazer. Tô preparado para fazer agendamento. Agora é minha vez. Consegui, né? O número, deu tudo certo. Vai dar certo pra mim. Eu falei, arrumou, só faz aí. Vou fazer o agendamento. Preciso fazer o agendamento da vacinação. Ela falou que eu poderia fazer qualquer consulta com o PB4, mas eu falei, mas o agendamento eu não consigo. Aí ela falou, então tá bom, então vou fazer. Tô aqui com o número agora, consegui. Depois eu explico mais detalhes aí pra vocês. Tá bom. Uhum. Então foi. Nós conseguimos. Agora já podemos ficar doente tranquilamente, hein? Tá doido. Bate na madeira. Cadê a madeira? Aqui, ó, cara. Foi. Foi tranquilo. Foi tranquilo. A gente chegou numa boa lá, mostramos documentos. No fim deu tudo certo. A gente conseguiu fazer mais um documento. Agora é chegar em casa e já agendar a vacinação, pessoal. Eu tô tão feliz com isso. Meu Deus. Vocês não sabem como eu tô feliz. Eu falei com a mulher lá, falou: "Vai virar cuca". Eu falei com a mulher: "Nossa, eu quero muito pegar o número de utente pra..." A mulher ficou com pra agendar. Ela meio que olhou assim, merece vacinação. A esse menino. Esse rapaz merece vacinação. Esse gajo merece. Olha, foi um pequeno passo pra humanidade, mas um grande passo pra mim, hein? Vamos ser vacinados. Vamos, agora. E aí, acompanhe essa jornada da vacinação. Essa jornada da vacinação aí. Porque deve ser já no próximo episódio, vocês vão saber se a gente vai conseguir vacinar então com o número de utente ou não. Tá bom? Chegar em casa, vamos ver se vai dar certo. Né? Beijo pra vocês e até daqui a alguns dias. Deixa aquela curtida aí, já que a gente conseguiu também o número. É. Só faltava esse documento, pessoal. Quer dizer, já falta mais um mais importante, mas temos tudo agora. Então, tchau, tchau pra vocês. Até logo! Tchau! Beijo. Até!